Irmãos, uma boa noite a todos. Vamos começar agora a nossa 37 ª conferência missionária. Nós pedimos que você que está aí fora, que possa entrar, que possamos estar juntos nesse tempo, em que podemos nos reunir aqui para darmos início à nossa conferência missionária. Vamos abrir nossas Bíblias em Marcos 16, 20 e vamos anunciar. Aqui de púlpito mesmo, o versículo que é tema da nossa conferência temos como tema Kadima indo em frente com missões. E esse tempo é um tempo precioso em é que podemos ter esse mês totalmente integrado a conhecer os trabalhos missionários da nossa igreja, a conhecer a todos os trabalhos também que queremos alcançar através do Evangelho do Senhor Jesus Cristo. E nós podemos estar fazendo isso. Conhecendo esse trabalho aqui na nossa conferência missionária. Se você encontrou, fica de pé, vamos ler juntos, vamos orar juntos e logo depois vamos estar louvando e engrandecendo o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Marcos 16, versículo 20, e diz assim: E eles tendo partido, pregaram por todas as partes, cooperando com eles o Senhor e confirmando a palavra. Que os sina... com os sinais que se seguiam. Amém. Ó oh, amado Deus e Pai, nós queremos dar início à nossa conferência missionária, louvando e exaltando o teu nome por cada irmão que está aqui presente nessa noite. E nós também agradecemos, Pai, porque podemos iniciar já louvando a Ti, Senhor Deus, porque o Senhor é que é engrandecido, Pai, no meio do teu povo. Que o Senhor seja assim, Pai, exaltado, Pai, nessa noite. Que o que fizermos seja para a glória do teu nome. Que o que executarmos seja, Pai, para a honra do teu nome. Que esse mês de missões seja um mês, Pai, consagrado a ti, consagrado para ouvir, Senhor Deus, da tua mensagem. Para ouvir também, Senhor Deus, dos nossos missionários os planos, os desafios, para estarmos intercedendo por eles, para estarmos orando, Senhor Deus, por Israel, orando, Senhor Deus, pelos nossos índios orando pela África, orando pelo Sertão. Ó oh, Deus, que o Senhor possa nos dar, Senhor Deus, essa benção de termos uma conferência, Senhor Deus, em que afirmamos, em que declaramos cadima, que nós estamos indo em frente com missões. Não somos dos de que retrocedem, mas que queremos fazer mais e mais para Ti. Abençoa, para essa noite e nós rogamos a Ti, Pai, a Tua bênção. Em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus. Então vamos ter nosso tempo de louvor e adoração, o Eduardo. Boa noite. Vamos ainda de pé louvar o Senhor com o um cântico Seja engrandecido. Nada melhor do que iniciarmos esse tempo falando do Deus que é bendito, do Deus grandioso, porque nós como crentes, cristãos queremos acima de tudo que o nome do Senhor Jesus, o nome do nosso Deus, seja engrandecido. Ele é a nossa rocha e a nossa segurança e que nós possamos ser usados para espalhar esse nome que pode salvar e mudar a vida de muitas pessoas. Amém? Vamos cantar, seja engrandecido Seja engrandecido, ó Deus da minha vida, tu és o Deus da minha salvação. Ele é a nossa rocha, queridos. lugar de adoração, cante ao Senhor Sentar. Amém. Louvado seja o Senhor. Ok, enquanto isso, nesse momento, vamos ter alguns avisos, alguns lembretes acerca dos, dos nossos dias, mas também a. Uh, também dedicarmos um tempo também de oração nesse tempo também tão oportuno. Primeira coisa é lembrar o que temos nessa semana. Né? Estamos aqui nesse final de semana trabalhando acerca de Israel. Então, é, se você perceber, nós temos tanto, tanto assunto quanto também pedidos de oração espalhados por vários cantos da igreja. Entre eles, aqui dentro, esses painéis no fundo, nós temos aí a, alguns países que são perseguidos e um país que está em guerra que é Israel então se você quer orar quer orar especificamente quer conhecer o que está acontecendo é, passe um pouco por esses painéis veja um pouco do que está acontecendo acerca da perseguição à igreja, dos, à igreja do Senhor Jesus Cristo mas também a situação como está em Israel um outro aspecto importante eu quero que você também é, venha a passear pela igreja né? Nesses últimos, nesse ano Louvamos ao Senhor, porque temos a oportunidade de estar decorando vários aspectos da nossa igreja. E se você passear um pouco mais entre os dois prédios aqui, você vai encontrar um muro de oração. Nosso grão de mostarda, nossa equipe do grão de mostarda fez um muro de oração. Lá você tem seus pedidos designados ao final de semana que você está participando. E lá você pode estar orando, fazendo grupos lá, você pode chegar mais cedo, você pode também fazer isso após a programação. Vai ter sempre alguém lá para lhe assessorar, lhe ajudar e poder ter esse tempo de oração ali no nosso, no nosso painel do nosso muro de orações. Tá ok? Mas também o nosso restaurante também está participando aí, fazendo as suas decorações nessa temática de Israel do nosso final de semana. E falando é, no restaurante, nós falamos acerca do que temos pela frente né estamos na temática de israel então nesse final de semana vamos trabalhar israel e segunda-feira vamos trabalhar ou vamos ter o nosso amigos de israel e nós temos um vídeo explicando um pouco do como vai ser o nosso amigos de israel então vamos passar esse vídeo agora No dia 7 de outubro de 2023, de uma forma brutal e covarde, Israel foi atacado pelo grupo terrorista Hamas. Esse ato terrorista está sendo considerado o mais grave e hediondo ataque ao povo judeu desde o Holocausto Nazista. Vamos estudar sobre o ataque terrorista do Hamas contra Israel. Encontro dos Amigos de Israel um encontro muito especial. Informação, solidariedade, oração, estudo bíblico e comunhão. Todos os ímpios contra Israel. Eles disseram: Vinde, e desarraiguemos los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Salmo 83, 4. Vamos estudar e entender biblicamente as razões de tanto ódio homicida contra Israel e o povo judeu. Dia 5 de fevereiro, às 19 horas, presencial e online. Encontro dos amigos de Israel um encontro muito especial. Informação, solidariedade, oração, estudo bíblico e comunhão. Ok, então vamos ter nosso encontro dos amigos de Israel nessa segunda-feira. E nós convocamos você a estar conosco aqui. Nós temos orado e pedido ao Senhor que possa abençoar o alvo que nós temos de termos aqui 100 pessoas participando do nosso encontro dos amigos de Israel. Então participe, nós temos também essa oportunidade de poder é, ser usados para poder também ajudar aos soldados de Israel. Falando também acerca do restaurante missionário, né? tem aí um cardápio muito bonito, rapaz, esse cardápio. Estou com ele aqui e vou citar aqui o que tem ali de bonito: viu? Aí, sanduíche de carne do sol com refri a 15 reais, pastel de frango com refri a 10 reais. Pocada a R$ 3,00, de gourmet a R$ 3,50, caixinhas com docinho, R$ 5,00, pudim R$ 5,00, delícia de abacaxi R$ 5,00 e mousse R$ 5,00. Rapaz, chega a dar água na boca. Se é, No final aqui da nossa programação, os irmãos também estão lá fora já vendendo, mas nós também vamos estar podendo desfrutar desse tempo juntos de comunhão também no nosso restaurante missionário. Lembrando, né, nós já começamos a vender as nossas blusas da Conferência Missionária também. Então, o valor é de R$ reais. Você pode procurar Marlúcia ali no final. que é, é, Também todo esse dinheiro será revertido para a oferta, para o alvo de missões que nós temos para esse ano. Ok. Vamos ter um tempo de oração? E eu gostaria de pedir três pessoas que pudessem vir aqui. Edvaldo, por favor, coloque o microfone para cá. É, três pessoas que pudessem orar aqui à frente, é, por três pedidos especiais que devemos estar orando na nossa conferência. Primeiro, aos nossos missionários. Eu fiz as contas, estamos mais de 20 pessoas, mais de 20 missionários que vão apresentar seus relatórios. Eu gostaria de pedir uma pessoa que pudesse vir à frente para estar orando pelos nossos missionários nesse tempo agora. Essa é uma programação muito importante que nós fazemos como conferência, porque podemos estar escutando. Da vida dos nossos missionários. Ok. Pode vir, Samuel, também. Você ora também pelo próximo. Samuel ora pelos restaurantes. Tá certo? Nossos irmãos vão estar empenhados aí nesses quatro finais de semana. E cada um tem seus desafios. Vamos estar orando por esses também, pelos nossos restaurantes. Irmãos, um pedido bem especial é o nosso grupo o Grão de Mostarda. Nós sempre desafiamos a que os irmãos participem. Obrigado, tia Graça. E nós tivemos um grupo muito bom, estamos com um grupo muito bom participando. Vamos orar para, pela vida deles, orar para que Deus possa estar fazendo a sua vontade, possa estar também fazê-los entender o que Deus quer para a vida deles. Então vamos ter esse tempo de oração. Oremos. Senhor Deus, Pai amado, aqui em tua presença, Senhor, te coloco em tuas mãos a nossa conferência missionária. Para que venha ser voltado a ti e para o teu louvor. Te peço também pelos teus obreiros que estão no campo a trabalhar, Senhor. A seara é grande e o fruto maduro está. Faz com que eles, meu Pai, tenham sustento, tenham a tua palavra em primeiro lugar e tenham em foco as pessoas necessitadas do teu evangelho, e para que, se Deus permitir, eles possam alcançar vidas antes da tua volta. Assim te oro em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Amém. Santíssimo Deus, nosso Pai, graças te damos pela tua misericórdia em nossas vidas e pelo teu amor por nós, também no sustento da Tua Igreja, também nos dá a tua palavra, a Tua edificação. Pedimos pelos restaurantes aqui, nosso Deus. Pela, por cada grupo, pelos planejamentos, pelas preparações, que seja realmente um trabalho de edificação entre os irmãos. Também um bom testemunho para a igreja, motivar outras pessoas a se envolverem também. Abençoe esses casais que estão trabalhando, as condições. Também que haja renda e, e esses recursos possam ser revertidos é, de forma boa e eficaz para o trabalho. Eu sustento os missionários, abençoa também todos os temas, os restaurantes, todos os lugares que passaremos por cada um deles, para que a tua igreja possa estar refletindo, possa estar orando também por esses lugares, tantas pessoas que precisam ouvir de Cristo, lugares distantes ou aqui mesmo, próximo de nós, até mesmo o povo de Israel também precisa ouvir do Evangelho, de modo que oramos para que o Senhor esteja nos abençoando. Faz uma um grande obra nessa conferência missionária durante todo esse mês de fevereiro. E que estejamos aqui sempre dispostos a trabalhar para Ti, a te servir, estamos aqui em comunhão entre os irmãos. Assim oramos em nome de Cristo Jesus, amém. Ainda na tua presença, Senhor Deus, queremos mais uma vez agradecer por esse momento, por mais uma conferência missionária que o Senhor nos permite fazer nessa igreja. Do ainda, né? Ainda fazemos que nós possamos continuar até a volta do Senhor Jesus. Pedimos nesse momento a Deus pelo grão de mostarda. Obrigada por cada um que se levantou para fazer parte desse grupo. Que o Senhor possa tocar o coração deles, que eles possam ter no seu coração realmente o desejo de te servir, não só aqui, mas em toda região, até nos confins da terra, Senhor. Que o Senhor possa levantar mais obreiros, que o Senhor possa levantar mais pessoas da nossa igreja, que esteja disposto, sendo chamado pelo Senhor que possam responder ao Teu chamado e que eles possam dizer, Rineine, eis-me aqui, Amém. que o Senhor possa enviá-los até onde o Senhor quiser. Amém. Obrigada mais uma vez, Senhor. Continua abençoando a nossa programação, que tudo que nós formos fazer, cantar, ouvir, dizer, seja para honrar e glorificar o nome do Senhor. Amém, Senhor. Amém. Obrigado, meus irmãos. Vamos continuar louvando a Deus e agora com o nosso cântico oficial. Temos um cântico que o irmão vai, Eduardo vai apresentar para nós. Pastor André escreveu uma música, como os irmãos sabem, o tema da nossa conferência é Kadima, indo em frente com missões, e a música basicamente vai apresentar essa realidade: homens perdidos nas trevas que precisam da salvação, que precisam do evangelho. Que precisam da luz, e qual o nosso papel diante de, de tudo isso? É cadima, é ir em frente, levar o evangelho e levar a mensagem da salvação. Estamos aprendendo esse cântico, os irmãos agora vão conhecer, e no decorrer da conferência a gente vai cantar bastante para honra e glória de Jesus. Vamos continuar louvando ao Senhor. Como os irmãos viram, estamos aprendendo ainda, mas vai dar tudo certo, pessoal. No decorrer da conferência, a gente vai vai aprendendo, tudo vai acontecendo para a honra e glória de Deus. Chamo aí as irmãs Jade e Nicole, que vão fazer a nossa leitura missionária. Boa noite, irmãos. Façamos agora a nossa leitura missionária. Ebeneze, até aqui nos ajudou o Senhor. Então tomou Samuel uma pedra e a pôs entre Mispah e Sem, e chamou o nome dela Ebeneze, e disse: até aqui nos ajudou o Senhor. 1 Samuel 7,12. O texto de 1 Samuel 7, de 3 a 12, pode ser usado pelo Espírito Santo a nos encorajar e confiar em Deus diante dos grandes desafios de nossa vida, como fazer missões de forma bíblica. Confiar em Deus é essencial para que a Igreja possa encarar a grande comissão de levar o Evangelho da salvação para todas as nações e povos. Onde encontraremos coragem para dar esse passo de fé? Como pode ter a certeza de que o Senhor estará no controle? Sim, podemos aprender com o profeta Samuel. Veja como ele agiu após os filhos de Israel terem derrotado os filisteus. Então tomou Samuel uma pedra, como um memorial, e pôs entre Mispa e Sem, e chamou-lhe ebenezer e disse: Até aqui nos ajudou o Senhor. 1 Samuel 7,12. Ele reconheceu que os acontecimentos foram sob o controle do Deus Todo-Poderoso. As Escrituras Sagradas mostram que é de grande valia lembrar-se de tudo o que Deus já fez, faz e fará. Salmos 78,18. A palavra hebraica Even haze ebenezer significa. Pedra de ajuda, rocha de socorro. O profeta Samuel teve um grande motivo para erguer o um memorial de pedra e chamá-lo de Ebenezer. Foi lá que Deus derrotou os inimigos de Israel. Primeiro, o lugar onde foi colocada a pedra, memorial, Ebenezer, entre Mispar e Sem. Samuel era um profeta com uma missão muito difícil. Liderar o povo de Israel, que estava desanimado e com medo depois de uma derrota humilhante pelos filisteus. Então, sobre a orientação do profeta Samuel, os israelitas decidiram depositar toda a confiança no Senhor. Assim, ali, entre Mispá e Sem, não foi só o lugar de derrota, pecado e tristeza, mas também foi o lugar de arrependimento pois todo Israel veio diante de Deus e eles confessaram seus pecados. Segundo, a ocasião em que a pedra foi erigida. Erigida. Da mesma forma que os israelitas estavam abatidos e não tinham chance de ganhar a batalha contra os filisteus e precisavam depender unicamente de Deus, nós também temos que confiar que o Senhor é a nossa pedra de ajuda quando estamos fracos. Ele é forte e tem o poder de fazer o impossível. E trovejou o Senhor aquele dia com um grande estrondo sobre os filisteus (versos 10), os derrotando e os sobreviventes fugiram apavorados. Os israelitas aproveitaram para derrotá-los e o fizeram até abaixo de Betka (versos 11). E então levantaram a pedra Ebenézer. Interessante. Em Betcá, na casa do cordeiro, o povo de Israel obteve a vitória pelo sacrifício de um cordeiro. Terceiro, o memorial erigido por Samuel. O que é impossível para os homens é possível para Deus. Mateus 19, 26. Irmãos, se até aqui o Senhor nos ajudou, se até aqui nos sustentou, ele vai continuar nos ajudando. O mesmo Deus que atendeu ao clamor do profeta Samuel e derrotou os Filisteus é o que está conosco hoje, dando-nos coragem, convic convicções e poder para realizar a nossa, a nossa 37a Conferência Missionária. Portanto, cadima, vamos em frente, sigamos com determinação e fé, pois com certeza todos nós podemos dizer como Samuel. Até aqui o Senhor nos ajudou. Boa noite, irmãos. Façamos agora a leitura da palavra de Deus em 1 Samuel 7, de 7 a 12. E quem for achando, se puder, fique de pé em reverência à palavra de Deus. 1 Samuel 7 7 a 12 Ouvindo, pois, os filisteus que os filhos de Israel estavam congregados em Mispá, subiram os maiorais dos filisteus contra Israel, o que ouvindo os filhos de Israel, temeram por causa dos filisteus. Por isso disseram os filhos de Israel a Samuel: Não cesses de clamar ao Senhor nosso Deus por nós, para que nos livre da mão dos filisteus. Então tomou Samuel um Cordeiro de mama e sacrificou o inteiro em holocausto ao Senhor, e clamou Samuel ao Senhor por Israel. E o Senhor lhe deu ouvidos. E sucedeu que, estando Samuel sacrificando o Cordeiro, os filisteus chegaram à peleja contra Israel. E trovejou o Senhor aquele dia. Com grande estrondo sobre os filisteus, e os confundiu de tal modo que foram derrotados diante dos filhos de Israel. E os homens de Israel saíram de Mispa e seguiram os filisteus, e os feriram até, de, de, até abaixo de Betkar. Então tomou Samuel uma pedra e a pôs em Mispa e Sem, e chamou o nome dela Ebenezer, e disse. Até aqui nos ajudou o Senhor. Oremos. Senhor Deus amado Pai, obrigada por mais um dia de vida, obrigada por mais uma vez em que estamos aqui reunidos na tua casa, ó oh, Pai, obrigada pela oportunidade, pelo privilégio de nós podemos estar aqui em comunhão com os irmãos, aprendendo cada vez mais da tua palavra. Te peço pela nossa conferência missionária, que ela possa ser uma bênção, que a gente consiga alcançar todos os alvos que a gente quer na conferência missionária e que o nosso principal foco dela seja honrar e glorificar a Ti. Em primeiro lugar, seja para o Teu reino, ó Pai. Obrigada por mais um dia, por essa leitura da consagração. Abençoe o nosso culto, o restante da nossa noite. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Podem sentar, irmãos. O cântico que nós iremos entoar agora é um bem conhecido de todos e se chama Eis-me aqui. E sabe o que é interessante nessa música? É que nas nossas vidas, no nosso dia a dia, nós estamos tão habituados a vivermos para nós mesmos que esquecemos da importância de nos levantarmos e falar de Jesus. Sabe? O evangelho quando ele nos alcança, ele nos transforma de tal maneira que nós agora somos renovados na nossa mente, somos transformados na nossa mente passamos a pensar: eu não quero ir para o céu sozinho. Eu quero ser usado por Deus de tal maneira que pessoas na minha família possam ser alcançadas, que pessoas na minha vizinhança, no meu bairro, sejam alcançadas e pessoas no mundo todo ouçam o nome de Jesus. E qual tem sido a nossa resposta diante disso? Tem sido, eis-me aqui ou permanecer. Na mesma todos os dias. Que nós possamos em nosso coração tomar essa iniciativa de dizer: Eis-me aqui. Então vamos louvar o Senhor com esse cântico. Quanta coisa tenho feito. si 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 Ok, louvado seja Deus, irmãos. Você recebeu na recepção aqui da mocidade, nessa noite, da nossa mocidade missionária, um compromisso de fé. Se você não conhece esse método, lembre-se: nós fazemos um compromisso de fé por missões todo ano, e isso no período da nossa conferência missionária, assumindo um valor, um percentual, em que nós vamos dar. Destinado a um compromisso destinado a missões. E através desse valor nós fazemos o nosso orçamento de missões. Então, durante esse mês, você deve. Se você já participa e já faz o seu compromisso de fé, e você vai renová-lo, escreva seu nome, escreva o valor e deposite no gasofiláceo. Você tem que colocar algum valor aqui dentro? Não. Se você quiser usá-lo como uma oferta de amor. E colocar uma oferta aqui dentro, sim, você pode fazê-lo. Mas primeiramente nós queremos saber de você é o seu compromisso que você vai assumir durante o ano de 2024. Então, você coloca o valor, coloca o seu nome e um telefone para que os irmãos da nossa diaconia de finanças possam estar é, preenchendo o seu valor no nosso orçamento de missões para 2024. Então, faça isso amanhã. Vamos estar com nós, recolhendo os dízimos e ofertas. E você pode usar esse momento também de fazer, para fazer também a entrega do seu envelope do compromisso de fé. Tá ok? E gostaria de anunciar o nosso pregador da noite, nosso irmão, pastor Renato Paiva. Nosso irmão, ele está na nossa congregação no Guajiru, a Igreja Betel, e tem desenvolvido um trabalho maravilhoso lá. Ele vai trazer a mensagem da palavra do Senhor e também vai trazer o seu relatório de como foi o seu ano de 2023. Deus abençoe, meu irmão. Boa noite, amados. Só fica bom da segunda vez. Boa noite. Ah, olha só. Vamos iniciar aqui pelo nosso relatório. Quero falar um pouquinho a respeito do que o Senhor tem feito através das nossas vidas lá no Guajiru, né? Louvo a Deus de fato por Ele ter sido gracioso conosco e tem abençoado a nossa pequena comunidade num lugarzinho que ainda está crescendo no que se respeita aos aspectos populacionais. Então, nós ainda temos um bairro um pouquinho pequeno, mas está crescendo graças a Deus e até aqui o Senhor tem nos ajudado. Eu trouxe aqui, queridos, quatro metas que nós trouxemos na conferência missionária de 2023. Tivemos aqui com alguns alvos para 2023. Eu quero falar desses alvos e eu quero falar a respeito uh, de como estão esse, esses alvos, né? Como nós lidemos com cada uma dessas coisas. Primeiro é o fato de nós darmos início à escola bíblica. Pastor Nogueira disse que não poderia partir dessa vida para outra sem que tivesse a escola bíblica lá no Guajiru, né? E fosse pela manhã, certo? E também no Genibaú e pela manhã também. E graças a Deus, nós vamos ver aí o que o Senhor tem feito, tá? Segunda meta que nós tínhamos era adquirir equipamentos para que nós pudéssemos fazer as nossas transmissões simultâneas, certo? A terceira, né? É concluir a terceira etapa do nosso prédio de educação cristã. E a quarta meta que nós tínhamos era prospectar mais recursos para que nós pudéssemos estar investindo nos nossos projetos sociais e ampliando a grade de cursos e também a grade de atividades que nós ali pretendíamos ter. Mas vamos lá ver o que o Senhor tem feito. Primeira coisa, nós iniciamos a nossa escola bíblica, graças a Deus, né? o Senhor tem dado, de fato, perseverança aos irmãos, mesmo irmãos que moram distante têm participado, então a gente inicia mais ou menos oito e meia da manhã, sempre iniciamos com um café ágape, então a gente tem um tempo de comunhão, e às nove nós iniciamos... A escola bíblica propriamente dita, certo? Também, para a glória de Deus, nós conseguimos adquirir os equipamentos para as nossas mídias, para que nós pudéssemos fazer as transmissões dos cultos, câmeras, computadores, certo? E todos os equipamentos ali que nós necessitávamos para fazer isso, o Senhor também nos deu a graça de conseguir. Também, nós avançamos o trabalho do nosso prédio de educação cristã. Né? A terceira etapa foi ali. Feita, certo? Nós ainda estamos trabalhando, né? inclusive hoje nós estávamos na obra lá. No carnaval, possivelmente, nós vamos fazer um mutirão para que nós concluamos. Já temos uma sala pronta. Essa sala aqui está na direita de vocês, né? Já é a sala onde as nossas crianças utilizam lá, e graças a Deus, Deus também tem nos dado essa graça para concluirmos essa terceira etapa. E fizemos mais. O Senhor geralmente. Faz além do que pedimos ou pensamos, e ele nos dará além do que a gente propõe. E louvamos a Deus por isso. Também conseguimos, nesse ano que se passou, fazer a nossa fachada, né, terminar a nossa, nossa fachada, que eu considero muito bonito, né, de muito bom gosto. <laughs> Ali é ela de dia, né, e a outra é ela de noite, bem iluminada, certo? O Senhor também fez mais, o Senhor nos deu a graça também de construirmos um batistério certo um trauma que eu tive né ah, nós fomos fazer um batismo de dois irmãos e aí a pessoa que conhecia uma casa de praia disse olha tem ali uma casa de praia muito boa para a gente fazer um batismo Eu amém dá para fazer mesmo a altura da piscina é, é suficiente não é maravilhosa pode ir lá certo quando eu entrei a altura da piscina só tinha na verdade uma altura né e passava da minha cabeça a gente teve que colocar uns bancos lá dentro certo e era assim era batizando e caindo dentro da água porque não dava então depois desse, a Bíblia diz que tudo coopera para o bem, né? E aí o Senhor utiliza os desafios para nos impulsionar a fazermos mais. E aí a gente decidiu construir um batistério, e nós construímos nesse batistério, que já inauguramos, graças ao nosso bom Deus, e vamos usar bastante aí, se Deus quiser, no meio do ano. Também nós fizemos uma, uma melhoria no nosso espaço interno. Estava bom já, certo? Na conferência missionária, a... não, acho que do ano passado, eu não trouxe esse relatório aí, não. Ou trouxe, trouxe essa foto. Acho que trouxe, trouxe. Mas não estava como está, a gente deu uma melhorada, modificando, modificamos as pinturas, né? instalamos outro sistema de climatização. Nós, nós tínhamos instalado um sistema industrial, mas estava fazendo muito barulho. E aí a gente trocou por outras máquinas quatro máquinas que é chamado de cassete que é umas que ficam no teto, mais bonitinhas esteticamente. E também mais silenciosa, certo? Graças a Deus também. Estamos aí com um belo espaço. E. Também celebramos o aniversário de seis anos da nossa congregação. Embora nós não estejamos seis anos no Guajiru, mas faz seis anos que nós estamos trabalhando nessa obra missionária. Nós iniciamos aqui no Vila Velha, certo? Aí ah, era um ponto alugado, pertinho da UPA. Depois fomos para a garagem do Pastor Sérgio. Depois fomos para uma casa que eu comprei no Guajiru. E em seguida nós fomos para o nosso prédio. E aí estamos celebrando seis anos, né? Celebramos ano passado. Seis anos em agosto, certo? Também, meus irmãos, ah, como falei para vocês, né? Concluímos ah, a compra dos equipamentos de transmissão, concluímos também a terceira etapa do Prédio de Educação Cristã, concluímos a questão do nosso objetivo da escola bíblica ah, dominical, certo? E também queríamos melhorar os nossos serviços sociais, tá? E aí tinha um trabalho social já no Guajiru, um projeto social muito forte do Guajiru, certo? Que nós como igreja fizemos uma aliança e atualmente eu sou vice-presidente desse projeto. A Diana Marinho, ela é presidente, eu sou vice-presidente e nós temos um trabalho em conjunto, certo? Aonde a nossa igreja é responsável por toda a pedagogia do projeto. Então tudo que é ensinado no projeto é ensinado pela igreja. Então são os nossos professores, a gente faz a supervisão de tudo isso e também agora né, nós estamos fazendo toda essa direção do projeto e vamos falar algumas coisas que nós fazemos lá. Não dá para falar tudo por causa do tempo, certo? Primeira coisa é uma co cozinha comunitária que nós fundamos na comunidade do Madureira. Comunidade do Madureira é uma comunidadezinha dentro do Guajiru, mas bem reclusa, bem periférica mesmo. Né, o negócio lá é bem pesado, as pessoas são bem carentes financeiramente e nós fundamos lá, certo? Uma cozinha comunitária. Tem um prédio, esse prédio também é nosso. Nós desenvolvemos algumas atividades evangelísticas lá, vou já falar para vocês. E essa cozinha comunitária a gente serve mais de 100 quentinhas diariamente para a comunidade. Então, de segunda a sexta, a gente serve essas quentinhas, tá? E em alguns dias especiais também nós fazemos isso. Também, também robustecemos os nossos cursos profissionalizantes, certo? Nós já formamos aí. Ano passado, diversas turmas, não coloquei todas porque não cabia aí na foto, tá? Mas já formamos diversas turmas no nosso curso profissionalizante que nós fazemos, que é o curso de instalação e manutenção de ar-condicionado. Tudo isso, pessoal, a gente faz para evangelizar. Então, tudo isso é um ensejo que a gente aproveita para estar pregando a palavra. Então, em alguma aula, em algum momento, a gente está ali divulgando o evangelho. Também temos um outro projeto lá que é capoeira com evangelho, aonde crianças e também Vamos iniciar com adultos também esse trabalho, né, onde tem a capoeira e pregação do Evangelho. Temos outras coisas, futebol e tantos outros trabalhos, mas não tem como nós falarmos tudo aqui. Também nós temos um trabalho de evangelismo no centro terapêutico, certo? Essa jovem senhora se chama Milena, tá? ela chegou numa vigília que nós estávamos fazendo lá na igreja, há mais ou menos umas meia-noite, pedindo ajuda. Ela era usuária de drogas. Ela pediu que nós pudéssemos dar uma força para ela se reabilitar. Pegamos ela e levamos ela para um centro terapêutico lá em e mantivemos ela lá por dez meses. O tratamento se dava em nove, mas a gente sustentou lá por dez meses para fazer né, todo o fechamento do tratamento. E nesse centro terapêutico nós damos o suporte uma vez por mês lá. Então, mês por mês, uma vez por mês a gente vai lá, prega o evangelho e dá também um suporte espiritual e teológico, e esse foi o último dia da Milena lá, certo? Esse foi o dia que ela chegou na igreja, e esse foi o dia que ela saiu, ela tem três filhinhos, e graças a Deus está indo para alguns cultos lá na igreja, ela mora um pouco distante, mas está vencendo, graças a Deus, até então. Também nós temos um evangelismo Kids, que não é o nosso Kids e Teens, que funciona numa comunidade, num, num, numa, num prédio lá próximo do Guajiru, que é no Iviva, é uma instituição, e lá, Todas as segundas-feiras nós fazemos o modelo do Kids e Teens. Pregamos o evangelho, temos um tempo de brincadeiras, né? Distribuímos lanches. Também fazemos esse evangelismo no Madureira, naquele prédio lá que a gente chama de Castelinho, certo? Todas as quartas-feiras a gente vai lá, prega o evangelho para as crianças, faz um kids, tem um tempo de brincadeira, certo? E graças a Deus, Deus tem abençoado bastante. Também fazemos evangelismos com datas especiais. Aproveitamos o ensejo para isso e fizemos lá um dia das crianças. Como a gente sabia que ia ter uma grande demanda, nós não fizemos no prédio da igreja, fizemos no prédio da E viva e tiveram mais de 200 crianças, juntando com os adultos, tiveram mais de 300 pessoas, certo? Então foi um evento muito especial, também uma porta que o Senhor nos abriu para pregar o evangelho. Também fazemos o nosso evangelismo de rua, certo? Estamos todas as terças-feiras nas ruas Pregando a palavra para as pessoas, fazendo visitas nos lares. O Senhor também tem abençoado muito. Né? Tem alguns irmãos, da nossa igreja, que não tem condição de ir para a igreja. Por exemplo, o seu Alberto. Ele é paralisado. Né? Um lado do corpo dele é paralisado, ele não pode ir. Nós também visitamos ele com frequência para dar esse suporte. Né? Se, é, se ele não vai até a igreja, a igreja vai até a ele. Né? E nós aproveitamos também esse período de evangelismo de rua para assim fazê-lo. Tivemos também. Nossa EBF, que a gente também utiliza para evangelizar, certo? E tivemos mais de 100 pessoas, ou melhor, mais de 100 crianças em toda a programação. Não contamos os adultos, só contamos as crianças, porque a gente conta a partir dos brindes que a gente dá, certo? E também é um tempo que a gente utiliza para evangelizar. Obviamente a gente sabe que a decisão de uma criança né, é um pouco duvidosa, mas aproximadamente 50 crianças fizeram ali uma decisão por Cristo, a gente. Tenta pregar o evangelho de forma clara mesmo e louvamos a Deus por isso, certo? Nós tivemos também, aproveitamos o Natal para fazer um Natal social, certo? Fizemos um evangelismo. Mais de 80 famílias estiveram lá na igreja, né, aprendendo a palavra. Ah, todo esse evento foi coberto pela TV Metrópole. Depois daí também, Deus abriu as portas para me pregar ah, no Metrópole em Ação, que é um... um ah, um programa de reportagem da TV Metrópole ali pregamos também o evangelho né Deus nos deu essa oportunidade e por isso estamos felizes também a igreja cresceu né ano passado nós tivemos cinco aclamações nós tivemos quatro batismos certo e tivemos diversas conversões tá? tem aí um, um grupo de pessoas tem na outro slide também mais um grupo de pessoas e nós estamos com 15 pessoas atualmente participando de um discipulado, tanto para serem aclamadas, quanto para serem. Passa devagarzinho, o pessoal vê o povo bonito aí, o rosto bonito, né? Então, dessas 15 pessoas, aproximadamente 5 já são crentes e vão, estão no processo de aclamação, e 10 são pessoas que nós alcançamos com o Evangelho, são de fato novos convertidos, que vão, agora no meio do ano, em junho, serem submetidos. Ao batismo. Até aqui o Senhor tem cuidado de nós, tem abençoado grandemente, e vale salientar que aqui a gente não colocou tudo o que nós fizemos no ano passado, certo? São só algumas coisas, é um pequeno resumo. Fizemos outras atividades, outros projetos sociais, com médico, cabeleireira, barbeiro, contador, advogado um monte de coisa lá, enfim. Muitas programações que, infelizmente, o tempo não nos permite, mas vamos correr, que eu já estou aqui estourando o tempo. E vamos para as metas para 2024. Primeira é concluir o prédio de educação cristã, já está mais perto do que longe. Acredito que, se o senhor, se nos ajudar até meio do ano pelo andamento, nós concluímos, não sabemos, mas até o final do ano queremos alcançar esse objetivo. Né? Nós deixamos de stand-by, fomos para a fachada, melhorar algumas coisas. Também concluir a instalação do sistema de segurança eletrônica, nós já estamos com todos os equipamentos, câmeras, ah, sensores de presença, a gente vai colocar em todas as salas para proteger também as nossas crianças. Queremos fazer uma aquisição, certo, de painéis acústicos para fazer um bom tratamento acústico na nossa igreja, a nossa acústica não é boa, e também dar continuidade aos trabalhos que nós já fazemos, certo? É, dá prosseguimento. Se a gente for botar mais alguma coisa, a gente não consegue fazer mais nada não. Não é preciso de mais gente para isso, tá? E os agradecimentos eu sou profundamente grato de verdade por essa igreja, pelos irmãos que contribuem, porque vocês estão conosco fazendo missão lá no Guajiru, certo? Tudo isso também é resultado do serviço de vocês, se dispondo financeiramente, com compromisso de fé por missões, e pode ter certeza, o Senhor tem usado os recursos de vocês para que vidas sejam salvas ali, naquele lugar. Amém? Vamos agora para a mensagem. Deixa eu beber uma gozinha. Tema da mensagem dessa noite, queridos, é Kadima e os seus elementos. Vamos orar, vamos pedir a Deus a sua bênção, a sua graça sobre esse tempo, de compartilhar da sua palavra e que Ele possa trazer crescimento espiritual para cada um de nós nessa noite, em nome de Jesus. Oremos. Santíssimo Deus e Pai, estamos diante da tua verdade, Pai. Por isso, tememos e trememos. E pedimos e rogamos que o Senhor Santo Deus possa falar conosco. Se o Senhor não estiver comigo, se o Senhor não estiver conosco, nada ocorrerá. Por isso, fale aos nossos corações. Nos ensine, ó oh Pai, as verdades que aqui serão transmitidas e que o Teu Espírito Santo possa agir poderosamente, Pai, em cada frase, em cada palavra, em cada afirmação que aqui será feita. E que, em nome de Jesus, essa mensagem não seja só mais uma que vamos ouvir, mas que seja, Deus, uma palavra que mexa com os nossos corações a ponto de nos impulsionar para a missão que o Senhor convocou a cada servo teu realizar e viver na vida de igreja. Seja comigo com graça, me use por tua misericórdia e bondade e dê graça aos teus servos para absolverem os conteúdos que aqui serão ministrados. Que sinto faças em nome de Jesus, Amém, Amém e graças a Deus. Kadima e seus elementos. Certamente vocês já sabem disso, que o Pastor Nogueira ele tem uma forma muito didática de ensinar. Ele ensina através da melhor forma de ensinamento que existe, pela repetição. Então ele vai repetindo sempre ali alguns conceitos. Isso é muito importante. Certamente Cada um de vocês aqui sabe o que é o Kadima, estão nos grupos da igreja, sabe o significado da palavra, mas tem algumas pessoas que estão nos assistindo online, pode ser que não saibam, né? e nós vamos definir. Kadima, ela é uma palavra hebraica que tem o conceito semântico de avançar, de dizer que nós devemos ir adiante, para frente, a ideia é essa. Contudo, o Kadima, o avançar aqui é, ou melhor, deve, ser regado por elementos que são essenciais para que ele alcance seu sucesso. O Kadima é Kadima, o avanço é avanço, porque existe alguns elementos que o cercam. E sem esses elementos intrínsecos ao Kadima, intrínsecos a esse avanço, a esse ir para frente, Cadima, não é Cadima. Então meu propósito aqui, queridos, é apresentar para vocês quais são os elementos indispensáveis para que vivamos o Cadima do Senhor como a Bíblia estabelece para as nossas vidas. Eu vou falar de quatro elementos, que esses quatro elementos fiquem bem fixados em sua mente e assim, aplicando esses quatro elementos, vocês viverão de fato o sucesso que o Cadima do Senhor traz. Para aqueles que ele vive. E a primeira coisa que nós precisamos para nós vivermos o Kadima do Senhor é visão. O Kadima, ele pressupõe que o indivíduo a qual vive seja um visionário. Eu só posso ir para frente se eu souber aonde é a frente, eu só posso avançar se eu tiver um propósito bem definido. Avançar para onde se eu não tenho visão? Avançar para onde se eu não sei para onde eu quero ir? Avançar para onde se eu não tenho objetivo? Então, Kadima, para ser Kadima, ele precisa ter objetivo por detrás dele. Um dos textos clássicos que apresentam com clareza essa ideia de Kadima, deixa claro que ser visionário é um fator essencial para que nós vivamos esse avanço do Senhor. Vamos abrir nossas Bíblias em Filipenses, capítulo 3, do versículo 13 ao versículo 14. Filipenses 3, do verso 13 ao verso 14. Olha só o que o apóstolo Paulo aqui fala. E esse texto, como falei, é um dos clássicos que trazem com mais profundidade a ideia de cadima nas Escrituras Sagradas. E olha o que o apóstolo Paulo diz aqui. Irmãos, quanto a mim, não julgo que o haja alcançado. Eu não julgo que tenha chegado onde eu quero chegar. E já, já nós vamos refletir sobre isso. Mas uma coisa eu faço. E é que, esquecendo-me das coisas que para trás ficam e... Avançando para as que estão adiante de mim, prossigo para o alvo, prossigo para o meu objetivo. Por que prosseguir para o objetivo? Porque só progride para algo quem tiver esse algo muito bem estabelecido em sua mente. Então, para com que vivamos o kadima, precisamos saber aonde nós queremos chegar. E perceba como isso influencia de forma latente a maneira que nós enxergamos as coisas. Vamos aqui observar três coisinhas que Paulo afirma nesse texto que são dignas de nossa observação. Primeiro, ele sabia que ainda não tinha alcançado. Por que Paulo sabia que não tinha alcançado ainda? Porque ele sabia onde ele queria chegar. Ele tinha alvo, ele tinha objetivo, ele tinha propósito. Então ele inicia dizendo: irmãos quanto a mim não julgo que haja alcançado. Por quê? Porque eu sei aonde eu quero estar. Eu sei o que eu quero ser. Eu sei o que eu quero fazer. Então você nunca vai conseguir identificar se você está perto ou não do propósito de Deus para a sua vida se você não entender qual é o propósito que Deus tem. É por isso que muitas pessoas vivem na seguinte perspectiva: será que eu já cheguei? Será que é isso? Será que eu estou fadado a essa realidade? E por que há esse pensamento? Porque não há um alvo muito bem estabelecido e claro na mente de muitas pessoas. Outra coisa também que nós devemos observar é o fato de que ele sabia que estava progredindo. Ele diz: e avançando para as coisas que estão adiante de mim, e progredindo. Por que ele sabia que estava progredindo? Porque ele tinha um plano muito bem estabelecido em sua mente. Porque ele sabia onde ele queria chegar. Você nunca vai concluir se você está progredindo em algo ou regredindo se você não sabe onde você quer chegar. Pastor, eu estou progredindo demais. Progredindo em quê? Como é que você sabe? Só conhece o progresso que está vivendo quem tem um alvo muito bem definido em sua mente de onde quer chegar. Então, Cadima, para que nós digamos para frente, avante, nós precisamos saber a direção. E a terceira coisa que nós precisamos observar aqui é que ele sabia por onde ir. Ele diz: Eu prossigo para o alvo. Quem não tem alvo, não sabe onde quer chegar. E quem não sabe onde quer chegar, cai, ou melhor, vive uma grandiosa possibilidade de chegar em lugar nenhum. Se você sair dessa igreja e você não tiver um itinerário bem definido, se você sair desse lugar e não souber aonde você quer chegar, há um grande risco de você rodar, rodar, rodar e voltar para cá. E estar na estaca zero. Por quê? Porque você não tem um alvo bem definido e Paulo sabia aonde ele queria chegar e ele estava indo em direção ao seu propósito, ao seu objetivo. Então, queridos, todas essas percepções só foram possíveis porque ele tinha uma visão. E é justamente por falta de alvo que muitas pessoas estão patinando na vida. Muitas pessoas rodam, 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 rodam e não chegam em lugar nenhum. Sabe por quê? Porque aquele que não sabe onde quer chegar, qualquer lugar serve. Aquele que não sabe onde quer chegar, qualquer ambiente, qualquer situação, qualquer nível, para ele, está de bom tamanho. Por quê? Porque ele não tem objetivo, porque ele não tem alvo. E é por isso que, para que tenhamos sucesso na missão, nós devemos ter senso de propósito: onde é que eu quero chegar? Qual é o meu objetivo? Serei um missionário. O que, é que eu quero fazer? Para onde eu quero ir? Qual o projeto que eu tenho estabelecido para alcançar os corações dos perdidos? Essas coisas precisam estar muito bem estabelecidas em nossas mentes. Tanto para a nossa vida prática, quanto também para a nossa vida missional. Ah, eu sei que eu tenho que evangelizar. Mas ninguém aparece. Seja intencional. Coloque alguém na sua cabeça. Tem alvo, tem objetivo. Eu também, como um cristão comum, sem ser ah, um pastor, eu tenho os meus alvos de evangelização. Eu coloco pessoas na minha cabeça, eu oro por essas pessoas, eu vou fazendo o cerco, eu vou sendo intencional. Por quê? Porque para com que nós alcancemos pessoas, nós devemos ter esse alvo bem definido em nossas mentes. Quem é a pessoa? Quando nós vamos ah, falar com essa pessoa? Aonde nós vamos abordar essa pessoa? Como nós vamos abordar essa pessoa? E a partir disso é que nós de fato vamos lograr êxito na missão a qual o Senhor nos chamou para viver. E ter senso de propósito, queridos, é ter a capacidade de ver o inexistente. Para quê? Para que, quando conseguirmos ver o inexistente, nós termos em nós motivações suficientes para alcançar os nossos objetivos. Ter senso de propósito é ser visionário, e muitas vezes é ver o que as pessoas que estão em sua volta não conseguem ver. Muitas vezes é ver e estabelecer propósitos. Que aparentemente, segundo as circunstâncias naturais, você não vai alcançar o mesmo. Certa-feita, quando nós fomos comprar esse terreno para construir esse prédio que vocês viram agora, eu convoquei os irmãos, nós ainda nos reunimos aqui no Vila Velha. Eu falei: a gente precisa comprar um espaço. E aí os irmãos falaram: mas não tem dinheiro. Que a gente tem, mal dá para pagar o aluguel e a luz que a gente utiliza. Eu falei, nós vamos alcançar esse objetivo. Deus está conosco. E aí eu comecei a orar e procurar um lugar. E aí Deus me levou lá para o Guajiru. Criou circunstâncias e eu fui para lá. Cheguei no Guajiru, só mato. Grilo, sapo. eu falei, aqui é o lugar. Rodei, rodei, rodei no Guajiru, vi um terreno e falei, aqui é o lugar. Eu utilizei alguns pressupostos para isso. O primeiro é que não tinha igrejas conservadoras lá, só tinha três igrejas. E todas neopentecostais. Eu falei, aqui precisa de uma igreja onde a palavra da verdade seja pregada. E a gente precisa botar no asfalto. Eu fui lá com o irmão da igreja, o irmão queria comprar um terreno escondido, cheio de, de, né, de, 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 de mato para chegar no terreno. Poça d'água, eu falei, não, que as mulheres vão cair do salto aqui, nessa lama aqui, o negócio vai ficar legal, não. Vai ser na, na avenida principal. E eu creio que esse bairro, embora esteja nessa condição de déficit populacional, porque tinha pouquíssimas pessoas morando lá, era uma casinha aqui, mato outra casinha ali, mato outra casinha acolá. Eu creio que esse bairro vai crescer de forma exponencial e aqui terá muitas vidas para a gente alcançar. Peguei os irmãos, coloquei dentro do carro. O pastor Sérgio também colocou um outro levado de irmãos dentro do carro. E a gente foi visitar o terreno que seria o futuro terreno da nossa igreja. Chegamos lá, a cara de decepção dos irmãos foi absurda. Os irmãos, pastor, aqui, que não tem ninguém para a gente alcançar, não. Tem, é pouquinho, mas tem. É. Tem. Pastor, esse terreno só tem mato. Vocês veem mato, mas eu vejo aqui uma igreja estabelecida. E a igreja vai ser assim, assim e assado. Vai ser desse jeito. Pastor, tudo bem. Nós estamos um pouco ah, duvidosos da questão. Mas nós cremos que o, senhor está, que, o que Jesus está aí né, dirigindo o Senhor, o Espírito Santo está dirigindo o Senhor. Amém. E eu quero passar um vídeo agora, pessoal, certo? Que eu quero que vocês façam um contraste desse vídeo. Esse vídeo. É eu falando na frente do terreno, aonde era só mata e lixo. Percebam tudo que eu estou falando, a dimensão de tudo, a dimensão do recuo da frente, do espaço de culto, tamanho, o prédio, os desejos que tínhamos de fazer obras sociais naquele bairro. Perceba isso. Esse vídeo tem cinco anos. Foi quando a gente comprou o terreno e veja o que o Senhor faz com aqueles que têm visão. Vamos ver. estamos aqui no Guajiru, certo? É uma região bem próxima da Iparana, aqui na Calcaia, onde nós vamos implantar uma igreja. E nessa igreja também nós iremos aqui realizar alguns projetos social com a comunidade, certo, amados? Então, esse é o terreno que nós, é, na verdade, já adquirimos, já compramos, no caso, e aqui vai ser feito a construção do templo, certo? Esse terreno tem é, 39 de fundo por 8, na verdade por nove de frente, certo? É, aqui vai, aqui na frente, vai ter três metros de recuo. A gente vai ter um templo aqui nessa parte aqui de mais ou menos 20 metros, é, 20 metros por 8. e aqui nessa parte de trás a gente vai ter umas salas, certo? onde nós vamos ministrar cursos, onde nós vamos dar algumas aulas bíblicas, né? Nós temos um projeto aí de ministrar cursos profissionalizantes para capacitar a comunidade e trabalhar fortemente realmente em projetos sociais aqui, certo? Nós estamos no início da construção, né? Já já tem uma parte aqui já que está sendo limpo, o terreno já está sendo limpo já e nós vamos iniciar já essa semana essa construção e carecemos, lógico, né? Uma obra que é... É, relativamente mediana, mas carecemos de apoio de alguns irmãos. Se você puder nos ajudar, tiver como nos apoiar com material de construção, com algum valor específico, certo? Nos procure, é, nos procure, procure nossa igreja. Essa região é uma região carecida de igrejas, certo? Por isso que nós viemos aqui implantar né, a, a nossa igreja, uma igreja bíblica. E essa região é bastante carecida, por isso o nosso desejo de vir para esse local aqui e acreditamos que nós vamos fazer a obra aqui, Deus vai realmente abençoar as vidas que aqui moram e a, e a comunidade aqui é, de, de Guajiru, certo? Então nos ajude, contribua, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Em nome de Jesus. O bichinho, né? A gente já iniciou a construção, não tinha nada, só mato. Mas estava na minha cabeça. O alvo o objetivo estava bem definido, estava tudo bem delineado. Não existia nada de obra social ainda. Estava na cabeça. Era apenas uma ideia. Eu sei que muitos coaches gostam de utilizar isso de uma forma mística, mas eu quero aqui pegar o positivo da coisa, né? Tem muitos coaches que dizem, né? Traga a existência aquilo que ainda não existe. Nós não podemos fazer isso, porque nós não temos autoridade para fazer isso. Só Deus pode trazer à existência o que não existe. Mas nós podemos deixar com que os nossos objetivos sejam muito claros e sejam, ou melhor, e sejam existentes em nossas mentes. Tudo estava na minha mente. A igreja estava na minha mente. Os projetos sociais funcionando já estavam na minha mente. E eu não contava isso como possibilidade. Eu contava com isso como fato. E fato se tornou. Glória a Deus por isso. Então, queridos, não é à toa que as estatísticas provam que as pessoas que têm senso de propósito costumam chegar mais longe. Por quê? Porque elas sabem aonde querem chegar. Então, elas não ficam patinando. Aristóteles ele diz a seguinte a frase. Ele fala assim: toda pessoa deve ter algum objetivo para o qual dirigir a sua boa vida. Todo mundo. Tem que ter um foco, tem que ter um alvo, tem que ter um objetivo. E aí, você tem objetivo para o seu casamento, para a sua vida ministerial, para a sua vida de igreja, para a sua vida profissional, para a sua saúde física, tem objetivo? Todo homem tem que ter um objetivo para o qual dirigir a sua vida. E todos os seus atos serão conduzidos a eles, porque pessoas que têm senso de propósito chegam mais longe. Porque quem tem senso de propósito, canaliza todas as suas energias no objetivo que tem. Quem não tem senso de propósito, vai distribuindo as suas energias naquilo que aparece na vida. Ele vive à deriva. Então, apareceu uma demanda aqui, ele canaliza a energia para cá. Apareceu uma demanda acular, ele canaliza a sua a energia acular. Falando como um bom se em seis Mas quem tem senso de propósito, diferentemente. Ele canaliza suas forças, suas energias naquilo que ele quer alcançar, naquilo que ele objetiva viver. E é por isso que essas pessoas elas têm mais sucesso. Por quê? Porque todos nós temos uma quantidade específica de energia por dia. E aí você vai ter que definir em que você vai gastar suas energias. Se você tem propósito, você vai canalizar todas elas para o mesmo. E aí ele continua dizendo. Uma vez que não ter uma vida organizada em função de um determinado fim é um sinal ou é um sinal de grande tolice. Um filósofo que conhece das coisas corriqueiras da vida, a Bíblia já fala disso. Mas um indivíduo que estudou profundamente aí diversos comportamentos e pensamentos, temos que ter propósito. E isso não é diferente da missão. Tanto é que, se nós estudarmos a fundo a história de missões, nós vamos ver facilmente que os grandes missionários que existiram no corredor da história da igreja tiveram senso de propósito. Eles sabiam onde queriam chegar. Estude a história de William Carey. Veja aquele homem destemido, determinado e com os planos muito bem claros em sua mente. Saiu de sua comunidade, foi para a Índia. Estabeleceu igrejas, estabeleceu universidades, estabeleceu escolas, mudou a cultura daquele lugar através do poder da palavra de Deus, mas ele sabia onde ele queria chegar, ele tinha um plano bem definido. Então, para que vivamos o Kadima e digamos avante, à frente, a gente precisa saber para onde a gente vai se dirigir. E esse é um dos elementos que acompanha o Kadima. E a segunda coisa que nós precisamos. Para vivermos o cadinho do Senhor é de dedicação. De nada adianta nós termos um plano bonitinho, bem definido, bem delineado, sem trabalhar. Sem fazer o que é necessário para com que o plano seja concretizado. As coisas não caem do céu. O seu plano, o seu projeto, o seu propósito só vai ser concretizado se você de fato se dispor a trabalhar em direção à concretização do mesmo. Vemos isso, por exemplo, em Filipenses 3, do 3 ao 14, como lemos. Vamos observar aqui um outro ponto. Paulo diz: Irmãos, quanto a mim, não julgo que haja alcançado, mas uma coisa faço. E é que, esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que estão diante de mim. Eu estou avançando, eu estou fazendo, eu estou produzindo, eu estou realizando o que é preciso realizar para com que eu chegue aonde eu preciso chegar. Para que eu logre êxito. No plano, no projeto a qual eu tenho para a minha vida. E ele continua dizendo: avanço para as que estão diante de mim, prosseguindo para o alvo. Isso pressupõe trabalho. E é aqui onde nós separamos os homens e os meninos. Porque fazer planos, todo mundo faz. Certamente muitos de vocês aqui fizeram diversos planos no final de vários anos que passaram. Próximo ano eu vou fazer isso. Próximo ano eu vou fazer aquilo. Próximo ano é o ano, certo? De eu colocar o shape. Né? Para os que gostam de malhar aí, né? Próximo ano é o ano de eu estudar para o concurso público. Próximo ano é o ano de eu fazer isso, de eu fazer aquilo. E você começa na primeira, na segunda, na terceira semana, depois você vai se desanimando nos processos, no final das contas você desiste. Por quê? Porque planejar é fácil. Executar é um desafio. Então, para que vivamos o Kadima, precisamos estar trabalhando. Kadima, avante. Avante para fazer o quê? Avante para trabalhar. Avante para fazer acontecer. Avante para fazer valer e para fazer se concretizar os planos e o projeto ao qual você tem para a sua própria vida. Traçar planos, estabelecer metas, qualquer um faz. Porém, é somente o diligente, é somente o que trabalha, é somente o que planeja, o que pensa e o que se propõe a fazer acontecer, que de fato faz acontecer com a ajuda do Senhor. Sabe quanto a igreja tinha quando eu estava lá falando ali no terreno? Tinha dívida. Já estava negativo. Eu estava lá. Aqui vai ser o prédio, aqui vai ser as salas, né? Aqui vai ser um recuo, aqui, né? Por quê? Eu estava falando com tanta determinação. Porque assim, como eu tinha anseio de que tudo isso fosse uma realidade, eu estava disposto a trabalhar para fazer com que isso se concretizasse. Eu não fiz só. Precisei de pessoas também com a mesma visão. Trabalhando diligentemente para fazer com que nós alcançássemos tal objetivo. Provérbios 13 e 4 vai falar algo muito interessante para nós aqui. Por quê? Porque, como falei, o problema, ou melhor, a questão não é só fazer o plano, a questão é colocar o plano em prática. Por quê? Porque todo mundo faz plano, todo mundo deseja, todo mundo quer alcançar patamares mais elevados. Alguns não, mas a maioria sim. Em Provérbios 13 e 4, vai dizer: A alma do preguiçoso ela deseja, faz planos. É ou não é verdade? A alma do preguiçoso quer coisas. A alma do preguiçoso quer alcançar novos patamares. A alma do preguiçoso quer avançar. Porém, coisa nenhuma alcança. Por quê? Porque tem plano, mas não tem determinação. Tem plano, mas não trabalha. Tem plano, mas não está disposto a submeter ao desagradável. Tem plano, mas não está disposto a sair do comodismo. E para com que vivamos o acadima do Senhor, o elemento da determinação precisa estar intrínseco no mesmo. Porque senão a gente não vai avançar, a gente não vai adiante, a gente não vai para frente. O preguiçoso deseja, mas nada alcança. Porém, a alma dos diligentes se farta. A alma dos que trabalham desfruta. Os que trabalham, de fato, vivem os bons resultados do projeto e do propósito. Tinha uma jovem, já era uma jovem, mas já era adulta, já tinha sido casada e estava fazendo parte da nossa igreja. E aí, antes da gente comprar esse terreno, né? A gente foi lá e tudo, mostrou para os irmãos. Nós fizemos uma reunião. Era aqui ainda, pertinho da UPA, no pontinho comercial que a gente estava aqui. Rapaz, esse dia eu fiquei empolgado. A irmã se levantou na reunião e falou assim: pastor, essa igreja até é construída. Eu vou fazer trufas, pastor. E todo dia eu vou no ônibus para o meu trabalho vendendo e volto vendendo. E meu trabalho é longe. Eu vou gastar mais ou menos uma hora só vendendo trufa dentro do ônibus. A gente vai fazer acontecer. Eu já fiz os cálculos, pastor. Dá um bom lucro. Eu, rapaz, a próxima semana a gente está lá dentro da igreja já cultuando a Deus. Porque a mulher está determinada. Se for depender dos planos, não a forma é tanto, o chocolate é X. Eu vendo por Y, lucraremos. E eu, meu Deus, vai acontecer a gente fosse depender da trufa dela, a gente não comprava nem as pilhas que a gente utiliza para o violão. Não vendeu nada. Não fez nada pela missão. Por quê? Porque teve um plano, teve entusiasmo, mas não teve diligência, mas não teve dedicação. Provérbios 10,4 vai dizer que o que trabalha com a mão displicente empobrece. Mas a mão dos diligentes, a mão dos esforçados enriquece. E aqui, enriquecimento pode ser aplicado, obviamente, que é a ideia central do texto, a riquezas materiais, mas também pode ser aplicado a realizações. As mãos diligentes alcançam os seus alvos, alcançam os seus objetivos. Por isso, temos que arregaçar as nossas mangas, porque Kadima só é Kadima. Se nós formos dispostos a nos dedicar, formos diligentes no trabalho e fizermos nossa parte, na missão não é diferente. Se você quer ser um missionário, utilizando isso como pressuposto para você ficar à vontade e trabalhar pouco, você está escolhendo o caminho errado. Se você quer de fato honrar a Deus com o seu ministério, mas aquele que de fato quer honrar a Deus com o seu ministério, ele vai se dedicar. Veja todos os missionários bem-sucedidos no corredor da história da igreja. Veja a vida de David Brandt, David stone William Carey, como já citei aqui. Mood. Veja esses homens. Os homens trabalhavam incansavelmente. Passavam horas estudando, horas pregando. Se envolvendo em, em atividades administrativas de seus ministérios. E por isso, também, eles tiveram sucesso, porque eles viveram o cadima de forma correta. E a terceira coisa que nós precisamos, para vivermos o cadima do Senhor, é de organização. Primeiro, visão. Segundo, dedicação. E terceiro, organização. Isso porque muitas pessoas até têm planos e coragem é para trabalhar. Contudo. Há uma grande porção de pessoas que não sabem respeitar as etapas. Não sabe dar um passo de cada vez. Não sabe organizar os processos e respeitar os processos. Tem planos, mas querem atropelar tudo. Querem tudo no hoje e no agora. Geralmente essas pessoas elas tendem a se atrasar. Porque pessoas assim costumam atropelar os processos e por isso Perdem muito tempo quando caem. Quem quer atropelar processo tropeça. E quem tropeça tem a tendência de cair. E quem cai perde tempo. Eu não estou dizendo que aquele que quer atropelar processo não chega. Chega. Mas ele pensa que o atropelar o processo vai fazer com que ele chegue mais rápido no objetivo. Mas do contrário, isso faz com que ele se atrase. Nós precisamos ter a capacidade de, de dar um passo de cada vez. Nós temos que nos nossos projetos estabelecer etapas. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sétimo e os degraus que se vier. Mas às vezes a gente quer pular do primeiro degrau para o quinto. Pensando que isso vai nos ajudar. Mas às vezes a gente tem uma lesão, para, tem que se recuperar. Precisamos respeitar etapas, se até Deus respeitou etapas para ter êxito na construção do cosmos, na criação do cosmos, quanto mais nós precisamos respeitar essas etapas, quanto mais nós precisamos observar esses princípios, sabe o que é que eu iria fazer se eu fosse Deus na criação do cosmos? Eu acho que eu, porque eu sou meio alvoroçado. Eu acho que eu ia criar tudo em um segundo só. Só Deus. Poderia ou não poderia? Se Deus quisesse criar as árvores, o mar, os peixes, os animais, o homem. Tudo num só minuto. Ele poderia? Tudo num só segundo ele poderia? Poderia, ele é Deus. Mas ele sabia respeitar etapas. E não somente isso. Deus, ele não só respeitava etapas. Como ele dava os seus passos de forma assertiva. Antes de Deus criar o dependente, ele criou o objeto de sua dependência. Deus poderia criar os peixes antes de criar o mar? Poderia? Poderia sim, que Ele é Deus. Ele poderia fazer os peixes ficar vivos fora do mar. Ora, não, é Deus. Ele poderia ter criado o homem sem antes ter criado a água e os elementos alimentícios que o homem precisa para sobreviver? Sim, porque ele é Deus. Mas ele tem um princípio muito bem estabelecido e claro em sua mente, que é o de respeitar processos, respeitar as etapas. E perceba, vamos só aqui passar por cima, não vamos ler. Mas no dia primeiro, Gênesis capítulo 1, verso 5, Deus criou a luz. Em Gênesis 1:8, Deus fez separação entre águas e águas. No terceiro dia, em Gênesis 1:13, Deus produziu as árvores e as ervas. No quarto dia, Gênesis 1:19, Deus produziu os luminares. No quinto dia, Deus produz as aves e os peixes. Em Gênesis 1,23 e no sexto dia Deus produz os animais terrestres e o homem, em Gênesis 1,31. Ou seja, Deus primeiro cria o objeto de dependência para depois criar o dependente. Ele primeiro cria o alimento para depois criar o homem. Ele primeiro cria a água para depois criar o peixe. E a gente quer atropelar os processos. A gente quer fazer tudo de uma vez só. A gente quer hoje e agora. Imagina se a gente fosse Deus, como é que nós não iríamos fazer as coisas? A gente ia fazer tudo de cabeça para baixo. Logo, se o próprio Deus, ele deu tempo ao tempo e respeitou os processos para concluir seu plano, muito mais nós devemos agir assim também. E é por falta desse entendimento que muita gente desiste no meio do mesmo caminho com seus projetos porque não estão dispostos a esperar, eu quero hoje, eu quero agora, não pode ser amanhã, às vezes o indivíduo quer entrar na missão, quer ser o um missionário, mas ele quer ser hoje, ele não tem a capacidade de esperar os processos que se formaram no seminário, é agora, se não for agora também não dá para mim, eu vou desistir, e para no meio do caminho, nós precisamos ter organização, nós precisamos respeitar etapas, e na missão não é diferente, nós precisamos também saber respeitar tudo isso, porque a obra missionária é cheia de processos. Tem tempo de fartura, tem tempo de escassez, temos que saber pisar o pé em cada momento de forma assertiva. Tem tempo de solidão, tem tempo de popularidade, tem tempo de abraço, tem tempo de abandono, tem tempo de fervor espiritual, tem tempo de frieza espiritual. Quem quer entrar? Na missão, quem quer fazer missões tem que ter essa capacidade para avançar, porque senão vai desistir no meio dos processos, porque não sabe esperar cada tempo, não sabe pisar em cada degrau da, na vez que precisa ser pisado. Teve um período que na nossa congregação a gente estava vivendo uma crise moral absurda na igreja. Eu falei: nós não evangelizamos mais ninguém para trazer para a nossa igreja. Porque se um perdido se converter e vier para cá, ele vai sair pior do que ele entrou. Se tem uma coisa que racha o coração de um pastor, é não trabalhar para com que a sua igreja cresça também numericamente. Nós queremos ver a vida sendo salvas, nós queremos pessoas sendo transformadas, sendo discipuladas, sendo batizadas. Eu falei, a gente não evangeliza mais aqui, a gente vai evangelizar em outros lugares. Dia de evangelismo a gente ia para outro bairro, mas não evangelizava lá. Por quê? Porque eu morria de medo. De um perdido se converter e para a nossa igreja e se corromper ainda mais pela crise moral. Eu falei: não, primeiramente, pastor Sérgio, porque ele era que tomava de conta e ainda toma do evangelismo. Primeiramente, a gente vai tratar as pessoas que estão aqui dentro. Esse é o momento de tratar. Vamos respeitar as etapas. Não precisa ser afoito, não precisa querer viver tudo de uma vez só. E aí a gente foi tratar. Pessoas que a gente chegava, falava abertamente em público: pessoal, se você não quer compromisso com Deus, por favor, vá embora. Você não quer compromisso com Deus, você está dando trabalho para mim. Desnecessário está dando trabalho para você, porque eu vou lhe repreender, eu vou lhe exortar. Ao como chegar pessoas lá e dizer, pastor, eu descobri realmente qual é o verdadeiro evangelho. E juntamente com essa descoberta eu descobri que eu não sou crente. Eu falei, graças a Deus, vai-se Como aprendi muito bem com o pastor Nogueira. Na igreja tem dois tipos de pessoa, Dois tipos de pessoas, né? Os bem-vindos e os bem-idos. E gente que não quer compromisso com Deus é bem vindo Eu falava, eu quero que fique só seis pessoas para a igreja não se dissolver. Mas faça um favor, se você não quer nada com Deus, vá embora. E a gente foi tratando. E gente foi exclusa. E gente foi disciplinada. E gente pediu para sair. Ficamos bem pouquinhos, mas tratamos. Santificamos a igreja do Senhor, por sua graça e bondade, através da sua palavra, para depois a gente dar o próximo passo o passo agora de alcançar mais pessoas, um passo de cada vez, respeitando etapas. Mas a gente ia fechar a igreja, pastor, se fosse fazer dessa maneira, e o povo e o número de irmãos, não importa, a igreja é do Senhor e é Ele quem cuida dela. Conosco hoje só tem uma pessoa. Fez parte do processo de fundação. E essa pessoa está saindo, mas está saindo por motivos corretos. Vai se casar, né, que é a Bruninha, muitos de vocês conhecem aqui, né, e vai para a igreja do ah, noivo dela e futuramente marido. vamos casar nesse ano já, certo? Mas todos foram. E o Senhor tem sustentado a sua igreja. E gente tem sido salva. E o Senhor tem abençoado. Imagina só: se eu não tivesse respeitado os processos, Poderia ser que a gente teria hoje grandes problemas com muitas pessoas na nossa comunidade de fé. Então, a Eclesiastes 3 não vai dizer que tudo tem seu tempo determinado. Temos que ter calma. Temos que respeitar cada processo para que nós não atropelemos as etapas. E a quarta e última coisa que nós precisamos aqui saber e entender para vivermos o cadinho do Senhor é o fato de nós termos perseverança. Vamos lá comigo? Visão. Dedicação, organização e perseverança. Sem isso, você não vai viver o Kadima do Senhor. Perseverança é um dos fatores que eu quero aqui que você tenha um pouco mais de atenção, por quê? Porque sem ela você vai parar. Você pode viver o Kadima até em alguma proporção até em algum nível em algum nível ou em algum tempo mas no meio dos processos você vai parar isso porque sem a perseverança o nosso cadima, mais cedo ou mais tarde vai paralisar e esse elemento é de suma relevância porque tudo que nos propomos fazer vai haver desafios sim ou não sim. Se temos grandes objetivos, vamos ter grandes desafios. E se vai haver grandes desafios, vai vir constantemente vontade de existir no meio dos processos. E aí é onde a perseverança entra para nos ajudar nessa missão de continuar prosseguindo. Porque é a perseverança que nos dá a capacidade de transpor as barreiras que surgem diante de nós. E é por isso que o autor de Hebreus ele põe a perseverança como necessária. Para que concluamos até mesmo a nossa carreira cristã. Vamos lá, Hebreus 12, do verso 1 ao verso 2. Hebreus 12, do verso 1 ao verso 2. Diz assim a palavra do Senhor: Portanto, nós também, pois que estamos rodeados, de uma tão grande nuvem de testemunhas. Ou seja, o autor de Hebreu está chamando a atenção dos ouvintes e dos leitores para dizer: olha, viu a capacidade de perseverar que esses homens tiveram? Porque antes dele falar isso, ele estava falando a respeito de vários homens de Deus que sofreram por ser fiéis. Que estiveram dispostos a submeter a espadas, a serem encerrados no meio, a padecer os mais diversos sofrimentos que apareceram no meio do percurso. E aí o autor de Hebreu chama a atenção dos leitores dizendo: olha, vocês estão rodeados de grandes testemunhas, e essas testemunhas são testemunhas de perseverança. Eles alcançaram o que alcançaram porque perseveraram. Eles alcançaram o que alcançaram porque eles foram resilientes, e o texto continua dizendo: deixemos todo o embaraço. E o pecado que tão de perto nos rodeia. E corramos com paciência. Essa palavra no original, no grego, tem um sentido mais latente de perseverança. Parece ser intercambiável com paciência, mas perseverança é o conceito mais latente dessa palavra no original. Tanto é que em várias outras traduções também vai estar como perseverança. Então corramos com perseverança. A carreira que nos está proposta, por que com perseverança? Porque nessa carreira vai ter dificuldades no processo, vai ter obstáculos, vai ter barreiras, para que nós venhamos transpor as mesmas. E faça tudo isso olhando para Jesus, Autor e Consumador da fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Então, essa palavra aqui. No original, no grego, tem o um sentido de uma resistência inabalável. Alguns lexos vai definir como o poder de suportar as provações e o estresse. Perceba, é o poder de suportar, não é o poder de se eximir. Perseverança é uma característica que não vai nos eximir do sofrimento, mas que vai nos ajudar a permanecer firmes na missão, mesmo em meio aos sofrimentos. Aqui está o grande da questão. Todo mundo vai sofrer para alcançar seus objetivos. Todo mundo vai ter lutas. Todo mundo vai ter motivos para desistir. Mas somente aqueles que perseveram é os que alcançam e os que logram êxito na missão a qual estabeleceram para si. John Adams, o primeiro vice-presidente dos Estados Unidos e consequentemente depois o segundo presidente dos Estados Unidos, ele vai dizer a seguinte coisa. Ele diz assim: paciência e perseverança. Tem o um efeito mágico de fazer as dificuldades desaparecerem e os obstáculos sumirem. Quem não tem perseverança não vive o cadima. Quem não tem perseverança não consegue avançar por muito tempo. No meio do caminho, vai parar, vai estagnar. Planejar é fácil. Dedicação temporária, muitos vivem. Cumprir etapas. Quem é organizado consegue muito bem. Porém, continuar o que começou, quando surgem os obstáculos, aí é onde está o grande desafio. Principalmente na missão. Começar um trabalho missionário, queridos, embora seja difícil, não é o mais difícil do processo. Quando coisas começam, tudo é flores. Vocês têm aqui exemplos práticos dos mais diversos. Vamos começar a congregação em tal lugar. Uf, negócio, meu Deus do céu, parece vai ficar maior do que a é vida, não é sede. Porque começo é flores em qualquer esfera da vida. Só que depois as pessoas começam a psico se adaptar, os problemas começam a surgir. As coisas começam a ser rotineiras, e aí é onde de fato nós vamos ver como as coisas ficarão depois da estabilidade surgir. Planejar, se dedicar de início, ser organizado, não é o grande desafio. Para a missão, o grande desafio é perseverar. Uma coisa é você estar trabalhando durante seis meses e um ano. Na missão, para você passar seis anos, para você passar 40 anos com o pastor Nogueira que está. Se não houver perseverança, não vive o cadima do Senhor. O pastor Nogueira tem vivido o cadima, porque tem perseverado. Porque eu tenho certeza que se nós formos começar com ele, faltará dias para ele contar para nós os motivos, os mais diversos que ele tem para desistir. Temos. Mas para isso precisamos perseverar. Continuar o que começou é desafiador, mas é possível. Eu vou aqui colocar alguns dados, é, um da é dado empresarial, mas está muito relacionado às nossas vidas. Certo? Em janeiro, entre janeiro e julho do ano de 2023, foram criados mais de 2,3 milhões de novos CNPJs. Certo? Mais de 2,3 milhões de novas empresas. Contudo, no mesmo período, mais de 1,2 milhões de empresas fecharam as portas no país. A metade disso, eu sei que está tá diretamente relacionado à dificuldade que há de empreender no nosso país. Não é fácil. Eu fui empreendedor, eu sei disso. Mas eu não tenho dúvida que uma grande parte dessas empresas que fecharam foram de homens que tinham um plano, iniciaram trabalhando bem, tinham organização, mas não tiveram capacidade de perseverar quando surgiam os problemas. Quando surgiu os obstáculos, desafios. E na missão não é diferente, pois sempre surgirá inúmeros desafios que nos incitarão a desistir. Diversos. Quando eu comprei, você citar só um aqui, e a gente está caminhando para o fim. Quando nós fomos comprar o terreno, os irmãos conseguiram jogar um balde de água fria mim, nós nos congregávamos no Vila Velha, boa parte era das Goiabeiras, mas era de Fortaleza, estava dentro de Fortaleza, e uma outra parte era aqui do Vila Velha, e aí estava tudo na cabeça, já estava tudo esquematizado, tudo planejado, levei os irmãos lá, os irmãos, está bom pastor, nós vamos aí seguir essa direção que nós entendemos que o Espírito Santo está dando. mas pastor, tem uma questão, como é que a gente vai vir? Ninguém tem carro. Somos em 35. Como é que a gente vai fazer? Para pegar ônibus é difícil que a gente tem que pegar dois ônibus. Fortaleza, calca é dificuldade. Vai ficar ruim para a gente. Dinheiro para a gente pagar, o Uber não estava tão ascendente naquela época. Dinheiro para a gente pagar um carro particular é muito difícil. Então, é uma dificuldade. Mas a perseverança nos faz sobrepujar as dificuldades. Eu entendo que esse é o propósito de Deus para mim, para a vida da minha igreja, para a vida do povo que está aqui nessa localidade, e nós vamos fazer o que for preciso para alcançar essa missão. Eu falei: "Não tem problema não. Eu vou conversar com o pastor Sérgio aqui, a gente vai fazer as viagens. Nós dávamos em dias de culto, três viagens cada um. A gente sabia em sair de casa. Eu pegava quatro irmãos, levava para a igreja. Eu pegava mais quatro, levava para a igreja. Depois, levava igreja. e ia embora do mesmo jeito. Ele também, ó, eram um ao todo, duas viagens, seis de ida e seis de volta, mas estávamos lá. Às vezes o pastor Sérgio falava, rapaz, pastor, mas você é louco mesmo, né? Eu falei, calma, o Senhor vai dar um jeito. Eu não sei como, mas vai chegar um dia que a gente não vai precisar mais levar ninguém. Dar duas, uma. Ou esse povo vai se converter e vai dar um jeitinho de caminhar com as próprias pernas, ou então o Senhor vai aqui criar outra situação. Eu creio nisso, porque eu creio que o Senhor tem uma missão para esse lugar. Graças a Deus, hoje a gente não leva mais ninguém. E as coisas foram acontecendo naturalmente. Mas eu teria motivos para existir, e tantos outros motivos para existir. Mas a perseverança é o que nos faz ir avante. Imagina se todos os problemas que enfrentamos na caminhada fossem nos paralisar. Imagina, imagina só. Será que todas essas pessoas aqui no Guajiru estariam na igreja bíblica hoje? Se todos os problemas que aparecessem no meio do, do caminho da gente, no percurso da nossa congregação, a gente fosse jogar a bandeira. Será que nós estávamos com trabalhos sociais alcançando mais de 200 crianças hoje? Eu sei que a salvação depende do Espírito Santo, mas ele também usa pessoas para cumprir os seus propósitos, e a perseverança é que nos faz vivenciar essas realidades do Kadima. Por quê? Porque nós vamos ter motivos suficientes no meio do processo para desistir. Por isso, meu irmão, não relaxe. Até que os seus propósitos sejam alcançados. Ah, pastor, então quer dizer que eu não posso dormir? Tem que dormir. Não posso tirar folga? Tem que tirar folga. Não posso tirar férias? Tire férias. Mas não tire férias do propósito. O propósito tem que ser sempre latente na sua mente. Você sempre tem que estar pensando nele e trabalhando em favor da concretização do mesmo. E só depois. Que você conclui a sua missão, conclui o propósito, aí você descansa. Eu utilizo como pressuposto para me inspirar, Deus. Gênesis capítulo 2, verso 2: a Bíblia vai dizer que Deus ele desenvolve toda a sua obra, ele cria o cosmos e nos sete dias ele descansa. Só que ao meu entender, esse descanso aqui não é um descanso de cansaço, é claro, Deus não se cansa. Mas esse aqui é um descanso de conclusão. Deus ele vem diligentemente trabalhando, construindo. Depois que o projeto é concluído, aí ele descansa. Por quê? Porque o projeto já foi, ah, já, já, já logrou êxito. Ele já alcançou. É tanto que a Bíblia diz, Gênesis 2, verso 2: E havendo Deus acabado no dia sétimo a obra que fizera, descansou no sétimo dia de toda a obra que tinha feito. Ele descansou da obra que tinha feito. Por quê? Porque já tinha feito. É um descanso de conclusividade, de conclusão. E o nosso problema é que a gente está querendo tirar férias do projeto e dos processos antes da gente concluir. Não, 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 eu vou deixar de lado aqui, de stand-by um tempinho, depois eu volto a revisitá-lo. Não, se tem o um projeto, vai, segue em direção a ele e só se aquete quando você alcançar durma, descanse, tira férias, mas sempre, sempre esteja com o um projeto na sua mente e caminhe em direção à conclusão do mesmo. Então é como se Deus estivesse falando aqui: acabei, então agora eu posso parar. Porque eu acabei. Mas se eu não tivesse acabado, eu ia continuar labutando, laborando, trabalhando para concluir o mesmo. Nós não podemos relaxar no meio do processo. Podemos até reparar as forças, mas jamais parar de lutar. Foi por isso que Paulo alcançou o que alcançou. 2 Timóteo capítulo 4, verso 7. Paulo fala a mesma coisa que Deus falou. Mesma coisa, com outras palavras, é claro. Ele diz, 2 Timóteo 4, 7, combati o bom combate. Já combati, eu venci. Agora sim acabei a carreira. Agora sim eu posso guardar a fé. Agora sim eu posso. Descansar, por quê? Porque os propósitos e o projeto a qual eu tinha já foram concluídos. Então, a partir do exposto, meus queridos, nós temos que pôr isso em nossa mente. Pois para com que nós experimentemos o cadima do Senhor, nós precisamos ter, primeiro, vamos lá comigo? Visão, segundo, dedicação, terceiro, organização e quarto, e tão importante perseverança, se esses elementos estiverem muito bem aplicados na missão que nós nos propomos empreender, logo, logo nós vamos passar a colher dos frutos que esses objetivos vai nos trazer a partir das bênçãos do Senhor, então tendo exposto tudo isso, eu não poderia ter nessa mensagem sem dizer Cadima, vamos em frente sabemos agora os elementos que precisamos para avançar e que nós possamos viver esse avanço e desfrutar das grandes bênçãos de Deus sobre as nossas vidas. Vamos orar. Senhor Deus, muito obrigado. Obrigado pela tua palavra. Obrigado pelo incentivo que o Senhor sempre nos traz através do teu Espírito Santo, por meio das circunstâncias que o Senhor cria. E mais uma vez, aqui o Senhor está, Pai, nos trazendo um incentivo com essa mensagem. Temos muito a fazer. Temos muitas pessoas a ganhar, temos, ó Deus, nações para alcançar. Por isso, em nome de Jesus, coloque intrepidez em nossos corações, ousadia, disposição, ó Pai, para vivermos o cadima do Senhor. Pois somente assim, ó Deus, nós teremos uma vida relevante nessa terra. Somente assim, ó Pai, nós deixaremos nessa esfera um grande legado para as demais gerações, se assim, ó Deus, elas existirem. Nos abençoe. Nos estimule cada vez mais e nos faça viver essas realidades para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém, amém. E Deus abençoe os irmãos. Obrigado, Pastor Renato. Irmãos, nós vamos encerrar nossa conferência agora. Lembrando que o nosso restaurante está ativo, temos aí vários lanches disponíveis para a noite. Participe conosco, todo o valor. Empregado no restaurante será dedicado para missões para o alvo da nossa conferência missionária. Amanhã, às 9 horas, iniciaremos a nossa EBD, também na temática de missões. Então, se você quer participar, chega mais cedo, às 8h30, para que possamos estar juntos orando e dedicando esse tempo de oração por missões. Tá ok? Então, vamos ter um tempo de oração silenciosa e depois estaremos encerrando nossa programação. Uma então, boa noite a todos.